Júlia. Júlia. Júlia Mendes! O silêncio é a base de tudo, mesmo não sendo nada. Júlia, você pode me dizer por que, ao invés de você ficar escrevendo poeminhas sobre o silêncio, você não presta atenção na minha aula? Porque pra mim a poesia é muito mais concreta do que a geografia. Nossa, que lindo. Perder seu tempo escrevendo essas baboseiras não vai te aprovar no vestibular, garota. Ah, professor, escola, vestibular. Isso é pra aqueles que pensam com a cabeça dos outros. Como é que é? Pra que eu vou estudar matemática e geografia se o que eu quero mesmo é ser poetisa? Que os médicos e engenheiros estudem isso. Professor, o que eu quero mesmo é escrever. Pois então pegue suas coisas e vá escrever na sala do diretor. Na minha aula você tem que estudar, Júlia. Saia da sala imediatamente. Mas, professor... Não tem mais nem meio mais. Saia! Com licença.